lembrar pra você esquecer depois. É, eu vou esperar só uns turnos. Sim, só tô te lembrando na hora que você pegar. Pra direita, eu tive que bater pote, não vou levar trap. Tá de boa? Não. Cuidado, filho de trap. Esse não vou levar trap. Will. Sai, velho, que eu morri, cara. Como é que pode esse descuido, gente? Como é que pode? Como é que pode isso? Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tomei todo o combo. Ixi! Caralho, da root! Nossa senhora! Ai! Clipa essa porra aí, moleque! Clipa essa porra que esse update tá do caralho, irmão! Clipa! Clipa pro pai! Já gostei! É difícil! É do jeito que eu gosto! Eu preciso disso na minha vida! É o que eu precisava na minha vida! Entendeu? É isso que um homem precisa. Eu tava doente e já não tô mais. Com certeza. Vou olhar pro lado, velho. Olhei pro lado e já morreu. Puta que pariu, velho. Carregou, carregou, desceu, tomou. Ai, ai. Nossa, vira-lata, caiu, velho. O cara desceu e caiu, what the fuck, mano. Não, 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 não é possível, cara. Nossa, fechou o box. F. Nossa, deu com 7 pra mim. Tá não, legal. Caralho, God. O cara me salvou aqui, viado. O nome da quest é Primal. Parabéns, que é número 9. Bizung. Bizung. Parabéns. Um Bizunguinho, nós deixamos dentro de outro. Bizungue? Não, pera, pera. Ah, o 29 ficou no baú, né? Agora vai pegar o item. Aí. Puxa, agora. Bizungue. Fog! Você já tem um charzinho lá? Você tem, né? Parabéns, Luiz. Loga lá e pega lá. Loga lá. Vai no DP de entregar o item pra ele. Filho da puta, mano. Nós.
Olha os caras aqui, ó. Caralho. Ô, meu vizinho. Se quiser mais rifinhas aí, próxima semana temos mais rifa. Eu fico ligeiro aí. Não, mas é, olha, aquele ali, ó. O Noether, né? É isso aqui? Noether Saudade Sphere? Noether Saudade Sphere? É esse mesmo. Pode jogar aqui então. Pode jogar pra ele. Tá lá, tem crack. Parabéns. Sabes? Dale uma volta a tua pergunta. De verdade, lo necessitas? ¡Eh! ¡Vamos! ¡No te creo! No te creo, Cobra Arroz. No te puto creo, chaval. ¡Hola! El primer boss de la mañana. El primer boss de la mañana. Cosita. Oh, Dios mío, qué placer. Qué placer. Me cago en la puta. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Esperando matar o terceiro boss. Eu vi que o Liboss estava em Spirit Guide, porra! Uhul! Olha lá, loot tudo cinza, mais bagulhão aqui, ó. Ó, nem consigo abrir aqui. Pam, pam e pam! 9kk e 300, rapaziada! Sobre, sobre. Aí, agora. Ah, mas ainda tá dando eco. Ainda dando eco. Ô, garoto! Ah! Clipa live, garotinho! Clipa live! Ouve e-mail! É hoje! 40kk, fi. Ai! Quatro dias, é? Tentar tier 3. Aê, caralho! Boa! Eu acho que não vai dar nem tempo. Vem. Tchau. Dropei a cap. Mentira! Larguei, caralho, larguei! Ai, caralho! Ai, clipa essa porra! Clipa! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Inacreditável, caralho. Ai, o balance subiu um pouco, viu? Tá franco, cadeira sobrando. Tipo, é fã, irmão. Pô, pelo amor de Deus, eu vou ter que oprimir, né, mano? Eu vou ter que oprimir esse frango, irmão. Eu não queria ter que fazer isso, né, irmão? Mas eu vou ter que lançar a cebola em pé pra ele, mano. Mamar. Vou ter que lançar, mano. Se liga. Eu não queria ter que oprimir. Bora! Hora do show, porra!
agora pra dar o pump no frango. Slá! Oh! Aê! Oh! Eita porra! Tá saindo da jaula o monstro, porra! Leg day! É o pump, irmão! Se liga pros frangos! Chop! Oh! Baby! Ixi, Maria, cara! Acho que eu vou... Ixi, meu Deus! Pelo amor de Deus, irmão! Tem que oprimir esses frangos, irmão! Respeita o pump! Respeita a fibra! Caralho, o maluco é brabo! Porra! Crazy, humble like a crazy, humble like a crazy, humble like a crazy, humble.